Fala, minha família! Esse aqui é o meu ambiente de cante, onde contém vídeos desde resenha de estúdio, toda a criação, até backstage de shows, vídeos engraçados, vídeos sérios, enfim. Aqui contém muito da minha vida pessoal e não só artística, certo? Então tô passando para convidá-los a se inscrever no nosso canal, estamos na meta de 200 mil inscritos, e ativar o sininho. Aproveitem os vídeos, valeu! Aqui é um vídeo focado no JP, que é um MC que eu tô gostando muito de ver rimar, e pra mim tem sido o melhor MC do Brasil tem algum tempo. O ano de 2023 ele tem muita rima, tanto que esse vídeo eu nem coloquei todo desde mais de 20 minutos. E é isso. Gosto muito do Jota, acho que ele merece esse vídeo. Também gosto muito do Jota, mano. Underground aí, eu sou fã demais. É nóis, bora pro vídeo, tá muito maneiro. Tem nossas redes sociais aqui. E é nóis, tamo juntasso. E é isso. Eu não sou um MC que rima menos. Eu tirei o bucket e botei o set pra jogo. Eu não tenho black, eu tenho os dread de fogo. Tá louco, mano. Gosto muito de ver acima do Jota, mano. Papo reto. Ainda mais com a edição do Centro das Batalhas, aí fica maravilhoso, hein, mano. Barras e barras e barras, você pensa que o meu freestyle é uma diss. Okay. Quando eu parei, você era o Murica, mas quando eu voltei, o puto de Paris. Mas entende, moleque, tá no sneak ou tá nesse trap. No flow, você não arruma nada comigo. Eu não sou Pedro Trick, é o João Pedro Trek. Contra o prêmio, você é barras e barras. Então vai fazer freestyle na fábrica da Nestlé. Eu jogo tipo Gary, o Conca no cano. Eu sou Mario Bronca, não. Eu preferi ser o Willy, o Wonka. Você é idiota. No primeiro quarto falou que ele faz manobra. Joias e joias, eu trouxe a manobra. Que isso? Em Guarulhos, eu ouvi o... Pô, mano. Essa batalha aqui, ela era de dupla e aí os caras se enfrentou no terceiro? Ou foi um contra um na Norte? Porque eu não lembro de ter visto essa batalha, tipo, por completo. Tá ligado? Falei aí que eu queria assistir, mano. Ah, era dupla, né? Então eu devo ter visto. Em Guarulhos, eu ouvi um par, irmão. Você não. Eu sim, da minha mãe, quando eu tava na minha casa. Por isso mesmo, tá aqui sem flato. 16 anos, minha mãe nem tava em casa. Meu pai tinha saído e minha irmã já tava grávida. Sabe o que aprendi? Eu aprendi a pegar pão dos blocos e juntar punchline ao invés de derramar lágrima. Essa que é a sua ideia, sabe se completo. É só papo reto, nossa. Minha mãe conhece a sua. Ontem sua mãe falou, Derek, para. Conheceu a minha mãe e ela gritou, continua. Ele amassou nessa. A rima que espere, devolve o triplo pro Dudu e devolve essa rima pro Derek. Por isso agora eu faço pra si. Só que cê sabe que cê é meu aluno, então devolve sua carreira pra mim. Faço meu tempo, meu momento é agora. E não importa quando eles contam. Por isso o Jota agora te corta. Sempre no beat ele não desaponta. Ei, tinha falado de império. Esse dia foi foda. Naquela, porque eu me sinto o Adriano. Meu império é dentro da favela. Vai! Se anunciar o meu trio. Essa porra foi uma humilhação. Essas barras dele também foi foda. Entendeu o que eu aceite? Foi muito boa. Calma aí. Calma aí. Realmente, na porra do meu trio tem três rugão. Dois melhores do Brasil. Tá louco. Muita punch, mano. Muita punch, mano. Eu fiquei muito puto com o hate que tacaram no moleque depois de ser campeão da BDA 7 anos, tá ligado? Fiquei, mano, realmente chateado com o hate que tacaram no Jota, mano. Rimou pra caralho, mano. Ele rimou muito, mano. Muito, muito, muito. Tipo assim, parece que pra falar bem de uns, você precisa diminuir outros, tá ligado? Tipo, pros caras poderem falar bem de algum outro MC que se destacou, tiveram que falar mal pra caralho do Jota, ou do Big, ou do Neo, eu não vi falando muito, não. Mas, mano, ele rimou pra caralho, irmão. Foi, tipo, um absurdo, mano. Tava muito preparado, tá ligado? Muito preparado, mano. Muito, mano, de verdade. Era o MC mais preparado da competição, mano, tá ligado? Porque o Big é o melhor da Vila!
foi. Tudo bem, tudo bem. Ele nunca foi. Falou que eu sou. Ai, mano, moleque arrombado. O Sally é Clapton, vem do balde de lixo. Porque não é paixão em computadores. Mas esse motivo, mano, eu trago as dores. Que nem por vaias e por amores. Eu vim do balde de lixo e vou para o jardim das flores. Muito barras foda. E barras e barras. Você pensa que o meu cristal é machismo? Sabe que agora o Jota faz a rima foda e como desse infeliz que fala que faz o que eu fiz, mas eu percebi que você tá por um triste. Barras e barras, tomou chocolate lá naquela vez e hoje pediu bis. Ah! O Pump não é o Mano Brown e o Basque nunca vai gelo. Jota, essa Jardim das Flores é boa mesmo. Que vai pra, vai desenvolver, que grita, ah, que grita, é que vai matar e cê vai perder, cê vai acabar, cê vai correr, vai derramar, vestir de break agora. Agora é revitir, não para, lembra o nome do cara, é JP, caralho. Quem tá é nós, campeão nacional e maior campeão da noite. O império contra-ataca, o maior campeão e o maior vira casaca. Cê não era Brasil, rimando pelo povo, bota a peita do Boca pra eu te espancar de novo. Ô, Nescafé, isso não é hora! Isso lá são horas! Tem conta em vários bancos? Mude pro PicPay e gerencie todas elas de um só lugar. essa da noite foi muito foda, mano. Não bota do Boca não, senão o Corinthians vai voltar. Vou voltar há 5 anos pra ter que te carregar. Aê, JP! Pra mim isso é recalque. Você me carregou na 5, quem ganhou do Krauk? Quem não perdeu o round? Então toma essa resposta. Esse ano eu carrego o seu nacional na minha costa. Oxi, o nacional. Eu sou nosso. Porque você tá macho na rima e mago na postura. Você é um cara grande, mas brabo na estatura. É, eu não preciso de nutricionista. Eu me alimento de batalha e também de conquista. Isso que tá na minha dieta, pra mim você é pateta. O erro não cometa, eu tô na linha direta. Eu já fui pro Espírito Santo, várias batalhas. Você eu não vi no canto, porque é tra. Hoje eu tô no Coliseu e tô no Forte amanhã. Eu não vi você na rua, o seu correr no Instagram. Nossa! Eu vi, acertou a punchline, não vou virar cadeira pra você. Mano, o Johnny joga, mano. O Johnny joga a garrafa no Jota. Ah, mano, vai tomar no cu, mano. Eu vou acertar a punchline, não vou virar cadeira pra você. Oh, mano, vai tomar no cu. Mas por que vai virar cadeira, mano, Johnny? Você vira cadeira, mas quando vai virar homem? Nice. Aí atura, hein? Então teve que levantar. Você elevar o nível, senão vai ser 2 a 0. Eu como rap, eu amasso rap, mano. Eu janto rap, rap é meu alimento. Você coloca tudo isso pra fora aí, enquanto eu coloco esse beat pra dentro. Errado, você já tomaria um pau porque você é de outro estado. Oh. A lua tá clara, eu também vi. Apanhar por ser é de outro, né, estado, você tá fudido. Xenofobia, você não aprendeu nada comigo. Muito bom. Tô tranquilo e calmo. Chego na noite, amasso o Glaubin.
você vai virar alvo. Confundi meu mano logo, eu é um gui. Roubei a bike, eu sou um alvo. Mas suave, nós estamos aqui. Ele vai ficar calmo. Mano, eu tentei, treinei, foi tudo de free. É, tudo de free. Amassando esses caras que não tem que ir. Tudo de free. Cê é louco, eles caras travando, eu vou ter que pedir. Tudo de free. Tentando tá foda, mas vamos aqui evoluir. Agora é minha vez, já deu você. Comédia, sai daqui, porque você é fraco. Você tá ligado, pro bato. Sempre que eu faço no beat. Pode ir pra que nós... Muita constância, né, mano? Pode ir pra que nós é mesmo afetite, mas eu tô no apetite. Paro antes que seu coração palpite. Da hora em Yongi, você perde pro magrão. Mas ele lindou pra eu, JP é seu limite. Meu limite é o seu. Então Simba, fala pra mim qual que é o gosto dos insetos que você não consegue perante esse problema que quer viver. Esse moleque aqui também manda bem, hein, mano? Mandou benzão de segunda. O gosto do inseto, isso eu não sei te dizer, mas eu vou saber falar depois que eu mastigar você. Não é o The Voice, mas eu chego aqui na rima. Cê tá reclamando porque você não tem a ginga. Isso é um rap, eu faço da hora. É um bom rap, você decora. É break, grafite, é dança, é linha. Se você não dança, a culpa não é minha. Nossa. É claro que eu danço, você que escuta pela na visão. Fala que falou de estadual, se do ano nós conversa. Campeão, Tubarão também mandou bem, hein, mano. EJP, que ri o último, ri melhor. Eu chorei no passado, verdade no seu pós. Ditado de maloqueiro, chora agora, ri depois. Não, agora, ri depois. Você chora agora. Pisei no JP e perdeu. Agora a bomba foi desativada. Tá ligado, se olha no espelho. Como a bomba foi desativada, na minha cabeça vários fio vermelho. Não tô parado, eu perto da validação, não era, sei que tava aposentado. Derek Barreto, Dopré, Breno, todo mundo sim. Lembro que você tava ruim, Relâmpago McQueen. Voltei porque vocês precisam de mim. Nossa. Você vai ter, não sabe quem é quem. Na segunda cê me ganhou, mas sem sua panela não tá tudo bem. 4 barra, você falou de segunda, mas cê se amarra. Como que ganha do Jota se não tem ajuda? Mano, fala, sabe que agora eu tô na disciplina. Hoje eu vim sozinho pra essa porra, ela não me ganha se não chama as primas. Eu falo 66. Norte, na aldeia. Não lembro, mano, a sua rima é forte, ela é feia. Por isso que o J te incendeia. Quando o beat bate, ele sempre te nocauteia. Vai! Eu faço música e faço mágica, é só um PJ Houdini. É, você é um PJ Houdini. Eu quero num passe de mágica fazer filme. Na verdade, eu quero estar na vitrine. Num passe de mágica tirar meus irmãos do crime, porra. Brabo. Amanhã eu tô na Ana Rosa. E essa peruca? É desse jeito, pra mim sua rima é só um corre. É hoje que assassino, o 10 anos de corre. Se eu solto a peruca, o meu oponente morre. E menor, pode rir, te deu um exemplo do rima assim, não perde pro guri. Aí, mano, esse estadual. Esse estadual. Salve, mano Lucas. Com feijão? Esse é na. Ô, oh, porra! Brasil. Feijão que, porra? É caminho. Que isso? Tá, mano, eu juro que eu vou botar um prêmio. Que app Magalu. Ofertas com descontos de Black Friday. Corre pro Super App. O seu guri é muito forte, mas vai perder pra esse chimpanzé. Mano, Iron? Vai
quando ele rima. Vacila, vacila, cochila, cochila, xixila, xixila, não tá rimando nada, mochila, mochila. Nesse dia o Barreto já tava monstro mesmo. Ele tá crazy, easy, só que tô easy, easy. Eu fico lazy. Sabe que agora isso aqui tem um corte, base, base, base. Se eu não tivesse mandado os comédia, não tinha um ataque. Só que me deu, mano, eu rimei com poder. O quê? Ei, muito bom. Ei, barras e barras e barras, barras e barras e barras, ganhei roubado e te carreguei lá na roda, minha dívida tá paga. Aí é foda. Barras e barras, eu tô cansado disso. Você tá ligado que eu tô campeão, se você junta todas as minhas batalhas em 6 anos, quase essa porra dá um disco. Você tá ligado que eu me arrisco, a porra do seu cérebro, mano, eu confisco. Quando você viu um MC no Brasil transformar uma mixtape feita de improviso, será que é o Dudu? Será que é o Jota ou não? É o Lil que copia esses dois, não sei. Porque ele acha que faz, mas você não tá vindo pra contar até depois. Eu travo de travo igualzinho uma Glock. Esse Loki vai achar que ganha de mim. Eu respiro e volto pra mostrar o quanto esse cara é ruim. Mais uma barra, são quatro tempos. No momento eu mato Lil V. Duas perguntas que eu não sei dizer. A cura do câncer em segredo é da Vicky Vins. Você que tá panguando, jurado não tão gostando. Deixa eu te falar, meu mano, vai se fuder. O que você sabe de melhor, eu ensinei pra você. O que que você me ensinou? Me ensinou a ter postura. Eu aprendi contigo mesmo a tá nessa cultura. Jurado não tá gostando, beleza, meu bem. Eu aprendi com você, esse cuzão desafio também. Vai. Você ainda é muito burro. Se eu desencaixar o tempo do beat, eu quero um relógio. Você me queridinho? Eu nem falo contigo. É por isso que esse é palpite. Já que você queria um relógio, toma essa porra e acha o tempo do beat. Contigo, tá ligado? Tá perdido, tá. Esse dia foi foda. Rap to rap, second flow, coming slow. Isso não é que eu trouxe uma, duas, que trouxe até um clap. Então faz o seguinte, tira o homem, vem moleque. Bitch, eu vou matar os três sozinho, eu vou fazer um. Salve, Denis, obrigado pelo suco, meu criado. Aqui na disciplina, pois é o terceiro aniversário que repete rima pra mim. Fraco, aqui cê toma um pau. Calma aí. O branco e o preto unido, cala o ridículo. Branco, o preto e o japa é que vai tirar seu título. No branco e preto unido, tão calando várias bocas. Só que três preto unido, tão ganhando a porra toda. É. Essa foi foda também. Tá me forjando pra ganhar a batalha. Não me surpreende nada, porque vindo da Alice eu já esperava. Eu falei que ela era animal. Qual animal que ela se classifica? Entre os animais eu sou predador. Entre os animais ela é a parasita. Nossa. Salve, meu mano KX, como é que tá? Xavi, na porra! Rico, olha, tá de olha, brincadeira, olha, pô, não é possível isso. Eu mandei pro céu, eu não vou buscar a lata, eu vou tomar seu carreteiro! Empinando o pipa quer tomar meu carretel. Pois só usando minhas linhas esse merda alcança o céu. Você tá ligado, mano, que eu sou eu, Tony, e eu sou cruel. Na sua mente tá um só caminho, na sua mente lá na
Adeuel! Na minha mente tá o Adeuel! Você inventa o bordão, só que eu tô nessa batida, e rimando contra o magrão. Minha missão não é suicida, parça, eu não tenho bordão, eu tenho um dedo na ferida. O JP é o último Adeuel da sua vida. Otário, cê é fraco, te bato, cavaco, por isso que eu passo por cima, te abaço. Nossa, essa é sinistra mesmo. O assunto desse round foi Ronaldo. Eu vou ganhar dos trouxa e ainda comemoro no alambrado. Aí rimou, hein? Em cada frase, em cada base eu coloco minha alma. Meu time acostumado a passar na raça. No sofrimento, sem sofrimento não tem graça. Time do povo, esse é o momento da virada. Mano, pra mim cê vai pingar na frustração. Eu sou o gol que te frustra e essa é na prorrogação. Não é na prorrogação, pra mim você é cuzão. Romarinho, você sabe que aqui é decisão. Você era o Ronaldo. Mandou demais, tá louco? Que isso? Aê, cuzão, que rima feia. E o que o São Paulo tem de liberta, eu vou ganhar de trio da aldeia. Mas aqui eu vou responder. Sabe que agora quem tá é o JP. Vai ganhar a aldeia, a Paulo vai se fuder. Como você vai ganhar se eu não vou carregar você? De novo, de novo, de novo. Gostaria de anunciar que o MVP da BBA 7 anos, do dia 29 de julho de 2023, é... JP! Merecido. Merecidíssimo, né, mano? AJP! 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 Mereceu demais, tá louco, mano. Rimou pra porra, mano. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de verdade. Que edição foda, hein, meu parceiro? Muito foda. Mas quando eu faço, eu tento colocar o máximo de carinho e esforço pra fazer um negócio legal. Dá pra perceber. Depois, e que vocês curtam também. Esse é um do Jota, mais pra frente vai ser um simplesmente dele aí. E é nóis. Tamo junto. Obrigado, da hora, da hora. Vocês são incríveis com a gente. E esse já foi praticamente um simplesmente Jota, né, mano? Carinho, muito tempo. Foi praticamente isso, mano. Muito foda, mano. Aprender até sem frases em inglês. Muito foda, muito foda. Tá louco, mano. O Jota, ele vem de uma ascensão muito grande, né, mano? Tipo assim, ele já rima muito, mano. Há muito tempo. Só que parece que do ano passado pra esse ano, assim, começaram a realmente prestar atenção que o que ele fazia era muito diferente. Tá ligado? Tipo, eu lembro, mano, que ele colava na aldeia e, tipo, não passava, tá ligado? Ele não passava da primeira fase, mesmo rimando muito... Não passava, mano. Tipo, a plateia não comprava as ideias, mano. Sei lá, não acreditava. Enfim. E o moleque continuou, mano. Continuou só evoluindo. Tipo, cada vez que eu via ele em alguma batalha, ele tava melhor do que a última. Tá ligado? Toda vez que eu via, ele tava melhor do que a última, mano. E merecidíssimo tudo isso que ele tá conquistando, mano. De verdade. Tanto a BDA há 7 anos, quanto todos esses eventos que ele ganhou esse ano. E todas essas boas rimas, né, mano, que repercutiram, tá ligado? Eu fico feliz pra caralho, mano, de ver um moleque freestyleiro como ele, completo assim, mano. Tipo, eu acho o JP, mano, completo em questão, quesito freestyle, mano. Quesito batalha, quesito música. Música eu quero ver mais dele, tá ligado? Ele tá lançando uma ou outra faixa ali, tá ficando boa pra caralho. Imagino que ele esteja programando algum projeto maior, né, mano? De talvez um EP, um disco, espero que esteja. Porque o moleque é muito bom, mano. O moleque é diferenciado, tá ligado? É um moleque da hora, mano. Tipo, ele é um moleque muito da hora, tá ligado? Então, mano, é isso. Só desejo muito sucesso pro Jota, muito sucesso pro Centro das Batalhas também. E obrigado por mais um vídeo, valeu?